Virgem, bem-vindo ao seu horóscopo diário. Você vai ser mais sério do que de costume e sentirá necessidade de se concentrar no que é realmente importante. Não tenha medo de mostrar o seu talento para improvisar. Humor. Você está mais consciente do que o normal de uma necessidade de construir no sentido amplo da palavra e aumentar a sua segurança. Amor. Sua esfera emocional está menos severa e sua ternura será correta nesta quinta-feira. Você vai achar fácil comunicar seus sentimentos. Se você for solteiro, não tema novos encontros. Dinheiro. Seguindo a linha de pensamento de ontem, você fará com que o dia de hoje seja gratificante e bem-sucedido. Trabalho. A sorte está do seu lado e irá melhorar seus pontos fortes profissionais. Aproveite esta oportunidade enquanto a sorte está presente e esteja aberto às oportunidades. Tenha um bom dia, Virgem. Até amanhã.